todos os imprevistos. Eu já estou nos problemas. Você sempre acaba fazendo tudo dar certo, como sempre. Sim, eu estou dizendo obrigado. Não só pelo professor maravilhoso, sério, didático, excelente, gente, não conhece. Eu não falo só por mim, todo mundo sabe, todo mundo tem. Mas pelo amigo, para a realização do evento. Mas o meu agradecimento até o próximo domingo com a Ivan.